Oi, gente, boa tarde, como que vocês estão? Eu tenho que vir aqui para dar uma opção de sobremesa para o Dia das Mães para vocês. E eu acabei de chegar da obra, já cheguei organizando esses ingredientes, então eu vou compartilhar aqui com vocês essa receitinha. Vai ser uma torta de abacaxi, mas vocês podem fazer ela de ameixa. Um creme de ameixa, é só vocês, no lugar do abacaxi, colocar ameixa. Vocês podem fazer de morango, tá? Pode colocar morango no lugar, pode colocar uva. Então, é uma torta deliciosa que vocês podem aí colocar várias opções de recheio, tá bom? A gente vai começar colocando aqui uma xícara de leite. Tô usando aqui leite bom. Nosso parceiro, e aqui, gente, é leite integral, tá? Pra vocês verem direitinho, integral. Então, vou colocar aqui nesse bowl. E agora, eu vou vir com os demais ingredientes. Vocês podem fazer, gente, essa sobremesa no liquidificador, tá? Só que eu tô fazendo na mão, porque eu quero aproveitar que o Raj tá dormindo. Daí, eu não acordo ele, que o soninho dele tá tão sensível. Aqui eu tenho manteiga ou margarina, um coquinho ralado e aqui é o açúcar. Tudo num bowl. E vou misturar, gente, esses bowls aqui, ó, tanto esse que tá farinha, ele é um pouco menor, tá vendo? Eles são lindos e tá cheio de opção deles lá no Mundo das Utilidades. Eu vou até deixar, gente, o site aqui para vocês irem lá no site deles e ver. Tá com preço ótimo. Eles são todos esmaltados e é muito bom porque a gente pode usar para fazer preparo de carne, colocar carne para marinar, fazer molhos, fazer bolo. Não, esses bowls assim, eu falo que é uma mão na roda, porque tudo a gente usa eles, né? É muito mão na roda. E lá eles estão cheios de opções. Tem várias cores. Eu vou deixar pra vocês aí o link. Aqui eu vou misturar bem, tá vendo? Se fosse liquidificador, seria um liquidificador, né? Mas como eu tô fazendo aqui na mão mesmo, vai dar certo. Vamos ver. Se eu tivesse usando óleo, não ia ficar a manteiga assim, né? Mas a manteiga vai incorporando depois. Principalmente quando eu colocar aqui a farinha. Porque eu não tô batendo no liquidificador, né? Pra não acordar o Raj. Agora eu vou conseguir homogeneizar melhor. Agora é o fermento. Gente, eu coloquei esse fermento. Ele não tá vencido. Mas eu coloquei ele ali no leite. E ele não subiu, não fez nem borbulha e ele não tá vencido. Agora eu fiquei preocupada, mas eu só tenho esse aqui. Tá bom, tomara que dê certo, gente. Essa massa cresça. Misturar aqui, ó, tá ficando uma massa linda, tá vendo? Formatar untada, só com manteiga que eu untei. Já tinha guardado a farinha. Vou rapar aqui agora. Aqui eu tenho dois abacaxi bem grande, cortado em cubos grandes. E aqui nessa panela eu coloquei meia xícara de açúcar para dissolver. A hora que isso aqui virar um melado, melado de pudim, eu vou jogar o abacaxi aqui todinho. Eu faço isso porque o abacaxi, ele não pode ir assim lá na sobremesa, porque a sobremesa tem leite. E tudo que é o abacaxi in natura desse jeito, se ele for em contato com coisas de leite, vai amargar. Então você precisa de fazer o doce antes. Ju, eu quero comprar um doce de abacaxi já pronto, de supermercado. Pode? Pode. Só que assim vai ficar mais gostoso, né? Você fazendo o seu doce em casa. Fica outro sabor.
Olha, a gente tem que tomar muito cuidado. Pessoal, o meu telefone tocou. Meu celular tocou e eu perdi colocando o abacaxi. Mas eu coloquei o abacaxi de uma vez, tá? Tudo. Aí agora, gente, eu não vou mexer, tá? Vou deixar ele aqui cozinhando, ele vai derretendo até virar o doce de abacaxi. Olha, gente, como já tá vendo? 10 minutinhos depois, eu acho, já tá assim, ó. Aí eu mexi só pra acomodar eles aqui mesmo, só isso. E o bolo, gente, não cresceu. Ó, tá vendo? O fermento realmente estava estragado. Esse bolo, ele fica dessa altura aqui, ó, de tanto que ele cresce. Esse bolo é incrível. Só que ficou fofinho, pelo que eu vi aqui, ó, ficou fofinho. E como eu vou rechear isso aqui, o meu forno tá desnivelado, ó, todas as massas que eu faço, ele fica pra cá. Ai, gente, daqui uns dias eu vou viver a glória da minha casinha, em nome de Jesus, meu Deus do céu. Então aqui, ó, gente, eu vou cortar, né, vou mostrar pra vocês que ficou fofinho, vai dar pra usar. É só o fermento mesmo que tava vencido, o bolo não cresceu. Mas pelo que eu vi aqui, ficou bem fofinho. Gente, tá vendo que ficou fofinho, ó? Não sei se vai dar pra vocês verem. Ó, tá vendo? Só não cresceu, mas essa massa, ela é tão maravilhosa. Tá vendo? Esse caldo aqui, eu espero ele secar bem. Então, eu vou aproveitar que ele tá aqui começando a secar e vou dando uma olhadinha. Aí, eu aproveito, porque esse aqui, gente, é o doce do abacaxi. Porque o que eu coloquei aqui foi pouquíssimo açúcar. Só mesmo pra deixar ele douradinho, pra queimar. Então, aqui tá o doce mesmo do abacaxi, ó. Tá vendo? Aí, a gente aproveita pra dar uma molhadinha, porque eu vou fazer um creme. Um creme de leite de coco. Meninas, meu celular de novo tocou. É uns pepinos que eu tô resolvendo e aí toda hora meu celular toca. Ó, eu coloquei aqui o leite condensado. Tem um restinho bem aqui. Vou rapar. E eu coloquei uma caixinha de creme de leite, leite bom, tá? Aqui. E agora, o que que eu tô fazendo aqui? Deixa eu mostrar pra vocês. Eu vou pegar a caixinha que eu usei e vou colocar... Não, peraí. Essa aqui é de... uma dessa aqui de leite. Meia dessa de leite de coco. Meia. Pode pegar até a caixinha mesmo do creme de leite, tá, gente? Pra vocês medirem, porque é meia. Ó. Meia de leite de coco. Vamos colocar aqui. E que agora a gente tava completando aqui. Ó, de leite, tá? Leite integral, tá bom? Caiu. Pronto. Agora eu vou colocar aqui 3 gemas. As minhas gemas são caipira. Então, acho que vai dar uma corzinha. Vou misturar aqui. E eu acho que eu vou colocar uma colherzinha de sopa de maisena. Aqui. Uma colherzinha mais generosa, sabe? Vou até pegar. Vai ficar lindo com essa gema, gente, caipira. Uma colherzinha de sopa de maisena. Não nem vou colocar cheia demais, tá? Agora eu vou dissolver toda essa maisena aqui. E aí, a hora que ela estiver bem dissolvida, eu vou ligar o foguinho baixo e vou ficar mexendo isso aqui até chegar num ponto cremoso. Olha, gente. Tá, começou a ferver, eu já desliguei, porque eu quero bater ele no mixer. Ele empelotou? Não, tá um creme lindo. Só porque eu quero bater no mixer pra ele ficar mais lisinho. Tá? Vou mostrar pra vocês.
mudei aqui de colher, porque essa aqui fica melhor pra vocês verem. Tá vendo que o creme, gente, ele não tá um creme... Ele não tá um creme espesso, ele tá um creme líquido, porém denso, tá? Aí agora a gente vai pegar aqui esse abacaxi e vai colocar aqui dentro. Pensa o gostoso que vai ficar isso aqui, gente. Aí no caso, ó, você vai, quer fazer de ameixa, você vai colocar ameixa. Isso aqui eu vou deixar ferver mais, tá? Não coloco líquido. Nossa, a gente, vai sobrar muito recheio. Minha forma tá pequena. Eu fiz dois abacaxi, poderia ter feito só um abacaxi, tava bom. A hora que ele começou a ferver, eu já desliguei, porque eu queria bater. Aí agora eu vou colocar ele pra ferver de novo. Olha, meninos, essa é a textura. Tá vendo? E vai sobrar demais. Eu vou colocar isso aqui só como sobremesa também. Sem o bolo, sabe? Pra quem quiser. Aí agora eu vou chegar essa panela pra cá. Gente, aqui na panelinha eu coloquei leite. Agora eu vou colocar aqui um pouquinho de leite de coco. Tô fazendo a olho, tipo uma xícara de leite pra meia xícara de leite de coco. E eu vou colocar só um pouquinho de açúcar, tipo duas colherzinhas de açúcar. Se eu tivesse o leite condensado, eu ia colocar aqui. Mas como eu não quero abrir uma outra caixa, porque não vai sobrar e vai ficar na geladeira, e eu não gosto, né? Prefiro colocar açúcar. Olha, a gente, tá praticamente fervendo. Eu já vou desligar, porque como eu enchi demais, se eu deixar ferver, ele vai supitar. Aí agora eu venho aqui, ó, e vou molhar. Agora eu vou deixar esse bolo absorver o líquido. Agora ele já chupou todo o líquido. E aí eu venho com o creme. Gente, eu tenho essa vasilhinha aqui, dá pra vocês verem. Ela é tipo um negocinho mesmo de pôr sobremesa. Aí eu vou colocar aqui, porque eu não vou usar mais, né? Aí vamos ver se vai prestar. Gente, eu tô achando que vai ficar uma delícia isso aqui, vocês acreditam? Geladinho, aí depois coloca leite em pó por cima, ou coco ralado, dá uma sobremesa perfeita. De uma sobremesa, eu tirei outra. Ai, ai. É bom é assim, né, gente? Tá gostoso? Aí agora, gente, eu vou completando aqui, tá? Abaixa bem assim, ó, pra... Pro bolo fixar. E aí, depois eu vou molhar um pouquinho. E vou colocar pra gelar. E aí, por cima, eu vou colocar um coco ralado. Tá gostoso, Raj? Comendo uma pera ali, gente. Tá bom? Então, agora eu mostro pra vocês. Eu vou colocar aqui um pouquinho só pra molhar. Tentar fazer mais em cima do bolo mesmo, tá, gente?
Tem um pedaço aí dentro. Tem. Olha, gente, já passei o plástico filme, tá vendo? Passei bem passadinho o plástico filme, ó. Agora, eu passei aqui também. E agora, eu vou... Quanto mais você puder chegar o plástico filme perto do doce, tá, gente? Pra ele não criar aquela película. Agora, eu já coloquei longe e já era. Então, aqui agora, gente, eu vou deixar. E vou colocar na geladeira pra ficar bem geladinho. Olha, gente, agora é a vez da sobremesa. Eu peguei aqui o leite em pó da Leite Bom Integral. Vou mostrar pra vocês. Tá vendo que ele é amarelinho? Eu vou colocar coco por cima também. Mas antes eu quero dar esse arremate com leite em pó. Vou rodar aqui e vou mostrar pra vocês. Esse aqui, pessoal, é o que é uma outra opção pra vocês, né? Que é sem o bolo, tá? Agora eu vou... Deixa eu pôr no tripé aqui, porque com duas mãos é melhor pra mim. Coloquei só a nevezinha. Uau, gente. Fica super cremoso. Que delícia, gente. Fica parecendo uma torta sem bolo, sabe? Nossa, que delícia. Ó, fica assim lá dentro, tá? Opa, caiu aqui.